Olá, boa tarde. Uma jovem de 18 anos que estava grávida foi assassinada a tiros neste domingo em Porto Real. Stephanie das Graças Simões estava no sétimo mês de gravidez. O bebê era uma menina e também morreu. A vítima estava acompanhada do namorado, um adolescente de 17 anos, quando dois homens se aproximaram e fizeram os disparos. Ela morreu no local. Um dos suspeitos foi localizado e preso. O caso segue sendo investigado pela delegacia de Porto Real, que busca esclarecer a motivação do crime e se a jovem era mesmo o alvo dos criminosos. E um homem morreu ao trocar tiros com policiais militares no limite entre Angra dos Reis e Mangaratiba. Ele estava com outros suspeitos que conseguiram fugir. Eles teriam roubado uma caminhonete em Volta Redonda para praticar assaltos em Rio Claro e em Angra. Quando eles foram localizados, houve perseguição policial e esse homem acabou morrendo. Ele estava em posse de um revólver calibre 32 que foi apreendido. E foram presos em Seropédica, na região metropolitana, os três suspeitos de assaltarem uma loja de departamento no centro de Barra Mansa ontem. O material roubado foi recuperado. A maior parte era celulares e eletrônicos. Essa foi a segunda vez que a loja foi assaltada. Até mais.